Basílica Histórica de Aparecida, 18 horas, na capital mariana da fé. Os sinos anunciam as glórias de Maria. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, nós os rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos, pela anunciação do anjo, a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Uma grande salva de palmas à nossa querida Mãe Aparecida. Uma boa noite a todos vocês, queridos irmãos e irmãs presentes aqui na Basílica. Também saudamos com alegria você que reza conosco através da Rede Aparecida de Comunicação, TV e Rádio Aparecida, nosso portal a12.com, as redes sociais do Santuário Nacional. Seja muito bem-vindo. No final de mais este dia, nos reunimos como irmãos para celebrarmos juntos a Eucaristia. Nesta missa queremos rezar pelo aniversário de casamento de Cláudio Jorge Pereira e Maria Teresa Roy Pereira, Clemente Polona e Nelly Aparecida Polona, Wilson Sanches e Yara Aparecida de Macedo Sanches, Cláudio e Lourdes Fantin. Também rezo pelo aniversário natalício de minha afilhada de batismo, Maria Eduarda, lá da cidade de Guaranésia. Rezo também pela sua mamãe, Denise, por toda a família que hoje nós celebramos com alegria a vida da Maria Eduarda. Também rezamos pelo aniversário de ordenação sacerdotal do padre Luiz Carlos Trader, missionário redentorista, que trabalha na pastoral do nosso santuário. Também rezamos pelos nossos falecidos, Maria José de Campos Silva, Carmen de Alcântara Espanhol e Avelino da Silva Aranha, 1 ano de falecimento. Rezamos pelas intenções que foram deixadas aqui na Basílica, por aquelas que trazemos no nosso coração, também por você, que faz parte da nossa família dos devotos e nos ajuda a edificar a casa da Mãe Aparecida. Por todas essas intenções, nós agora apresentamos no coração de Deus, pelas mãos da Senhora Aparecida. Também rezamos pelos nossos saudosos devotos, por aqueles que já estão junto de Deus e rezam conosco na glória dos céus. Iniciemos a nossa Eucaristia cantando. Número 5 do nosso folheto.
quando me disseram: vamos à casa do nosso Pai. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do nosso Pai. Eterno Pai, tu nos chamaste à vida, nós somos filhos do teu grande amor. Uma família sempre agradecida, que se reúne para o teu louvor. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do nosso Pai. Que alegria. Vamos à casa do nosso Pai. Na tua casa, ao redor da mesa, os que vieram vão se dando as mãos. E tu contemplas toda essa riqueza de ver os filhos sempre mais irmãos. Que alegria! Que alegria quando me disseram: vamos à casa do nosso Pai. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A vós, irmãos, paz e fé da parte de Deus, nosso Pai, e do Senhor Jesus Cristo. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reconheçamos os nossos pecados e imploremos confiantes a misericórdia do Pai. Sois o caminho que leva ao Pai. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Cristo, que sois a verdade que ilumina os povos, piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Que sois a vida que renova o mundo, piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Concedei-nos, Senhor nosso Deus, adorar-vos de todo o coração e amar todas as pessoas com a verdadeira caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho,
na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos nos sentar com muita atenção, vamos ouvir a palavra de Deus. Leitura da carta aos Hebreus. Irmãos, o que mais devo dizer? Não teria tempo de falar mais sobre Gedeão, Baraque, Sansão, Jetifé, Davi, Samuel e os profetas. Estes, pela fé, conquistaram reinos, praticaram a justiça, foram contemplados com promessas, amordaçaram a boca dos leões, extinguiram o poder do fogo, escaparam do fio da espada, recobraram saúde na doença, mostraram-se valentes na guerra, repeliram os exércitos estrangeiros. Mulheres reencontraram seus mortos pela ressurreição. Outros foram esquartejados ou recusaram o resgate para chegar a uma ressurreição melhor. Outros ainda sofreram a provação dos escárnios, experimentaram o açoite, as correntes, as prisões. Foram apedrejados, foram cerrados ou morreram a golpes de espada. Levaram vida errante, vestidos com pele de carneiro ou pelos de cabra. Oprimidos e atribulados, sofreram privações. Eles, de quem o mundo não era digno, erravam pelos desertos e pelas montanhas, pelas grutas e cavernas da terra. E, no entanto, todos eles, se bem que pela fé, tenham recebido um bom testemunho. Apesar disso, não obtiveram a realização da promessa, pois Deus estava prevendo para nós algo melhor. Por isso, não convinha que eles chegassem à plena realização sem nós. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Fortalecei os corações, vós que ao Senhor vos confiais. Fortalecei os corações, vós que ao Senhor vos confiais. Como é grande, ó Senhor, vossa bondade, que reservastes para aqueles que vos temem, para aqueles que em vós se refugiam, mostrando assim o vosso amor perante os homens. Fortalecei os corações, vós que ao Senhor vos confiais. Na proteção de vossa face os defendeis, bem longe das intrigas dos mortais. No interior de vossa tenda os escondeis, protegendo-os contra as línguas maldizentes. Fortalecei os corações, vós que ao Senhor vos confiais. Seja bendito o Senhor Deus, que me mostrou seu grande amor numa cidade protegida. Eu que dizia quando estava perturbado, fui expulso da presença do Senhor. Vejo agora que ouvistes minha súplica, quando a vós eu elevei o meu clamor. Fortalecei os corações, vós que ao Senhor vos confiais. Amai o Senhor Deus, seus santos todos, ele guarda com carinho os seus fiéis, mas pune os orgulhosos com rigor. Fortalecei os corações, vós que ao Senhor vos confiais.
aleluia, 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 aleluia. Um grande profeta surgiu entre nós e Deus visitou o seu povo. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus e seus discípulos chegaram à outra margem do mar, na região dos Gerazenos. Logo que saiu da barca, um homem possuído por um espírito impuro, saindo de um cemitério, foi ao seu encontro. Esse homem morava no meio dos túmulos e ninguém conseguia amarrá-lo, nem mesmo com correntes. Muitas vezes tinha sido amarrado com algemas e correntes, mas ele arrebentava as correntes e quebrava as algemas. E ninguém era capaz de dominá-lo. Dia e noite ele vagava entre os túmulos e pelos montes, gritando e ferindo-se com pedras. Vendo Jesus de longe, o endemoniado correu, caiu de joelhos diante dele e gritou bem alto: "Que tens a ver comigo, Jesus? Filho do Deus Altíssimo, eu te conjuro por Deus, não me atormentes." Com efeito, Jesus lhe dizia: "Espírito imundo, sai deste homem." Então Jesus perguntou: "Qual é o teu nome?" O homem respondeu: "Meu nome é Legião, porque somos muitos." E pedia com insistência para que Jesus não o expulsasse da região. Havia ali perto uma grande manada de porcos, pastando na montanha. O espírito impuro suplicou então: "Manda-nos para os porcos, para que entremos neles." Jesus permitiu. Os espíritos impuros saíram do homem e entraram nos porcos. E toda a manada, mais ou menos uns 2.000 porcos, atirou-se monte abaixo para dentro do mar, onde se afogou. Os homens que guardavam os porcos saíram correndo e espalharam a notícia na cidade e nos campos. E as pessoas foram ver o que havia acontecido. Elas foram até Jesus e viram o endemoniado sentado, vestido e no seu perfeito juízo. Aquele mesmo que antes estava possuído pela legião. E ficaram com medo. Os que tinham presenciado o fato explicaram-lhe o que havia acontecido, como o endemoniado e com os porcos. Então começaram a pedir que Jesus fosse embora da região deles. Enquanto Jesus entrava na barca de novo, o homem que tinha sido endemoniado pediu-lhe que o deixasse ficar com ele. Porém,
Jesus não permitiu. Entretanto, lhe disse: vai para casa, para junto dos teus, e anuncia-lhes tudo o que o Senhor, em sua misericórdia, fez por ti. Então o homem foi embora e começou a pregar na Decápole tudo o que Jesus tinha feito por ele. E todos ficaram admirados. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Uma grande salva de palmas à palavra de Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Meus queridos irmãos e irmãs, presentes aqui na Basílica Histórica, você que reza conosco através da Rede Aparecida de Comunicação, muito obrigado por sua companhia, por sua participação. Saudamos também com alegria nossos queridos ministros da Palavra, da Eucaristia, que nos ajudam nesta celebração. Estamos no tempo comum. Jesus que nos anuncia o reino de Deus. E a palavra de Deus é para nós esta revelação do reino. O reino de Deus que já se faz presente entre nós. É a sabedoria do Pai encarnada na nossa história. Mais do que palavras, mais do que histórias, do que textos, a palavra de Deus é uma realidade de vida que penetra o mais profundo da nossa vida e toca a sensibilidade do nosso coração. Na primeira leitura, o autor da carta aos Hebreus nos traz uma grande animação para a comunidade cristã. O autor percebeu que a comunidade estava um pouco desanimada na fé. Então ele escreve esta carta para insuflar ânimo para a comunidade que estava meio desanimada na fé. E ele traz então esta bela carta, esse belo texto que nós ouvimos. No texto de hoje, o autor nos traz os grandes heróis, aqueles que testemunharam a fé e seguiram a mensagem do reino de Deus. O autor nos fala de Gideão, de Baraque, Sansão, Jefé, Samuel e Davi, como grandes exemplos de homens corajosos que assumiram verdadeiramente a sua fé. Mas além destes grandes homens, esta grande epopeia, o autor também nos traz homens e mulheres anônimos, desconhecidos, mas que seguiram a fé e professaram o seu seguimento a Jesus. E muitos foram perseguidos, martirizados, doaram a sua própria vida pela construção do reino de Deus. Assim também é nós, queridos irmãos e irmãs. Muitas vezes, nós também precisamos fundamentar a nossa fé de uma maneira amadurecida. Seguir Jesus com maturidade, com clareza, com liberdade, com consciência. Seguir Jesus com o nosso coração, não somente com palavras, mas sobretudo com a nossa própria vida. Nós estamos aqui na Basílica, Deus sabe o esforço de cada um para estar aqui hoje. Muitos viajaram por longas horas para estar aqui em Aparecida. Poderiam estar fazendo outras coisas, mas decidiram vir à missa, decidiram caminhar com Jesus.
A fé, muitas vezes, ela é provada. Assim como a fé de Abraão, que foi provada. Abraão entregou para Deus tudo o que tinha, até mesmo seu filho único. Levou Isaac até o grande monte Moriá e ofereceu tudo o que tinha ao seu filho, à sua descendência, como prova de fé, como prova de fidelidade a Deus. Nós também, queridos irmãos e irmãs, muitas vezes somos provados na fé, seja através de alguma doença, de alguma enfermidade grave que nós passamos, ou quando passamos pela realidade da morte, perdemos as nossas pessoas queridas que amamos, e vem no nosso coração aquele questionamento: onde está Deus? Por que Deus permite o sofrimento dos inocentes? A todo momento, nossa fé é provada. Por isso nós precisamos ter uma clareza da fé, ter uma fé amadurecida, uma fé que brota do nosso coração, mas também da nossa consciência. Deus nunca nos abandona, porque Ele nos ama. E a nossa fé deve estar fundamentada no amor de Deus. Quem ama quer estar sempre próximo da pessoa amada. É isso que nos fala o Evangelho que nós ouvimos do livro de São Marcos. Nós sabemos que o Evangelho de Marcos é o mais antigo das Sagradas Escrituras e nos traz um relato popular dos grandes feitos de Jesus. De uma forma bastante exagerada, nos fala de Jesus que liberta aquele homem da escravidão do demônio. É interessante perceber que este estilo literário, ele se caracteriza por uma grande elevação, evidenciando a figura de Jesus como Salvador, como libertador, como aquele que vem trazer vida e esperança. Aquele homem endemoniado vivia no cemitério, no meio dos túmulos. O que isto significa? Ele estava em uma realidade de morte, desanimado com a vida, já tinha perdido a esperança. Vivia pelo mundo, gritando, se ferindo. Nós também, queridos irmãos e irmãs, tantas vezes estamos perdidos neste mundo, sem esperança. Muitas vezes acreditando que as coisas do mundo são suficientes para nos trazer alegria. Esta realidade de morte, muitas vezes, faz parte da nossa humanidade. Mas aquele homem, diante do encontro com Jesus, tem a sua vida transformada. Jesus liberta aquele homem da escravidão do demônio. Nós também, queridos irmãos, precisamos ser libertados de tudo aquilo que nos escraviza, de tudo aquilo que nos impede de seguir Jesus, de tudo aquilo que nos impede de amar a Deus com todo o nosso coração, com toda a nossa vida. É interessante perceber que alguns historiadores, estudiosos das Sagradas Escrituras, nos falam sobre a manada de porcos. Nós sabemos que o porco é um animal impuro para os judeus. Então Jesus permite que aquele espírito impuro entre naquela manada de porcos. E eles então
se atiram no mar. O que isto significa? Os estudiosos das Sagradas Escrituras nos falam que Jesus estava passando por uma região de pagãos, do lado oriental do Mar da Galileia. Jesus estava passando por um lugar que eles desconheciam a palavra e não queriam viver a fé. Então, este texto bíblico foi escrito como uma forma de provocar aqueles que não querem viver a fé, para afirmar que onde está Jesus, a salvação e a libertação acontece. Ninguém vive escravo do pecado, ninguém vive escravo do demônio, ninguém vive escravo dos deuses pagãos. Todos são livres, todos vivem na liberdade de filhos amados por Deus. Esta é a sabedoria da palavra, que Deus também quer apresentar a cada um de nós, queridos irmãos e irmãs, para que nós sejamos livres para amar, livres para seguir Jesus, livres para expressar a nossa fé e o nosso desejo em viver o Evangelho. E quando nós olhamos para Maria, a mãe de Jesus, nós também percebemos esta liberdade de uma mulher que decidiu seguir a vontade de Deus. Mesmo não sabendo como tudo isto iria acontecer, ela disse o seu sim, consciente, com o coração livre, mas aceitou a vontade de Deus na sua vida. Que nós também, a exemplo de Nossa Senhora, estejamos dispostos a seguir Jesus com todo o nosso coração e com toda a nossa vida. Assim seja. Amém. Vamos agora ficar de pé. Queremos transformar a palavra de Deus em oração na prece da comunidade. E a cada pedido rezaremos juntos dizendo: Deus da vida, ouvi a nossa prece. Todos. Por toda a igreja, para que, guiada pelo Espírito de Cristo, seja fiel à sua missão e testemunho vivo do reino em nosso tempo e em nossa história. Deus da vida, ouvi a nossa prece. Por todos os que se dedicam ao trabalho da caridade para com os doentes, pobres e oprimidos, ajudando-os a recuperar a dignidade da vida. Deus da vida, ouvi nossa prece. Por todos que labutam com toda a força em favor da liberdade, da justiça e se opõem à exploração dos irmãos, à corrupção e às injustiças. Deus da vida, ouvi nossa prece. Pai Santo, que nossas preces sejam aceitas por vós e sejamos todos transformados por vossa misericórdia. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Momento do nosso ofertório, no altar de Deus, juntamente com o pão e o vinho, queremos oferecer a nossa vida, o nosso coração, mas sobretudo, nossa vontade de seguir Jesus e também de viver o seu Evangelho. Você que está aqui na Basílica, pode também fazer a sua oferta, colaborando com as obras de evangelização da Casa da Mãe Aparecida, depositando nos cofres espalhados pelos corredores laterais da nossa Basílica. E você que reza conosco através da Rede Aparecida de Comunicação, ligue para 0300 210 1210.
muito obrigado por sua generosidade. Na alegria de partilhar, cantemos. O nosso folheto número 20. A ti, meu Deus, elevo meu coração, elevo as minhas mãos, meu olhar, minha voz. A ti, meu Deus, eu quero oferecer meus passos e meu viver, meus caminhos, meu sofrer. A tua ternura, Senhor, e a tua bondade infinita, ser o teu seguidor, a tua ternura, Senhor, a tua ternura. E a tua bondade infinita, vou ser o teu seguidor. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Para vos servir, ó Deus, depositamos nossas oferendas em vosso altar, acolhei-as com bondade, a fim de que se tornem o sacramento da nossa salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. É justo e nos faz todos ser mais santos, louvar a vós, ó Pai, no mundo inteiro, de dia e de noite, agradecendo com Cristo, vosso Filho, nosso irmão. É Ele o sacerdote verdadeiro, que sempre se oferece por nós todos, mandando que se faça a mesma coisa que fez naquela ceia derradeira. Por isso aqui estamos, bem unidos, louvando e agradecendo com alegria, juntando nossa voz à voz dos anjos e a voz dos santos todos para cantar. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Senhor, vós que sempre quisestes ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai vosso Espírito Santo, a fim de que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo.
Na noite em que ia ser entregue, ceando com seus apóstolos, Jesus, tendo pão em suas mãos, olhou para o céu e deu graças, partiu o pão e o entregou aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é, o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou aos seus discípulos, dizendo: Tomai, todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Tudo isto é mistério da fé. Toda vez que se come deste pão, toda vez que se bebe deste vinho, se recorda a paixão de Jesus Cristo e se fica esperando a sua volta. Recordamos, ó Pai, neste momento, a paixão de Jesus, nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebermos pão e vinho, corpo e sangue dele oferecidos, o Espírito nos una num só corpo, para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos una num só corpo. Protegei vossa igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao Santo Padre, o Papa Francisco, ser bem firme na fé e na caridade, e a Orlando, que é bispo desta igreja, muita luz para guiar o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, com São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que na vida souberam amar Cristo e seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. A todos que chamastes para outra vida na vossa amizade, e aos marcados com o sinal da fé, abrindo vossos braços, acolhei-os, que vivam para sempre bem felizes no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apaga. E a nós que agora estamos reunidos e somos povo santo e pecador, dai força para construirmos juntos o vosso reino, que também é nosso. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Com amor e confiança, rezemos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o
Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Chegar junto à mesa é comprometer-se, é a Deus converter-se com sinceridade. O grito dos fracos devemos ouvir,
em nome de Cristo, amar e servir. Importa viver, Senhor, unidos no amor, na participação, vivendo em comunhão. Importa viver, Senhor, unidos no amor, na participação, vivendo em comunhão. Graças e louvores sejam dadas a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Renovados pelo sacramento da nossa redenção, nós os pedimos, ó Deus, que este alimento da salvação eterna nos faça progredir na verdadeira fé. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Novamente queremos renovar o nosso convite a todos os homens do terço, terço dos homens, que temos o nosso encontro marcado, a nossa Romaria Nacional do Terço dos Homens, que acontece aqui em Aparecida, na Casa de Nossa Senhora, no dia 10, 11 e 12 de fevereiro. Você é nosso convidado especial. Venha rezar conosco, traga o seu grupo que reza aí na sua paróquia, na sua comunidade. Venha celebrar conosco esse grande movimento também de evangelização nas famílias, para que, seguindo os ensinamentos de Jesus, com a Mãe Aparecida, sejamos também vocacionados e vocacionadas na construção do Reino. E falando em vocação, o Terço dos Homens nos traz este tema tão bonito. Terço dos Homens, vocação para a Igreja. Todos nós, cristãos, somos vocacionados ao discipulado de Jesus na construção do Reino. Queremos agora voltar o nosso olhar, o nosso coração à Mãe Aparecida, a vocacionada do Pai, e consagrar a nossa vida sob a sua intercessão. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade, assim seja. Cantemos! Dai-nos a bênção,
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Na alegria da fé, os nossos dois braços lá no céu. Uma grande salva de palmas. Viva a Senhora Aparecida. Viva a Padroeira do Brasil. Viva Cristo. Viva os devotos de Nossa Senhora. Muito obrigado a todos vocês que rezaram aqui na Basílica. Agradecemos também você que nos acompanhou através da Rede Aparecida de Comunicação. Muito obrigado por sua companhia, por sua participação. Continue sintonizados em nossa alegre programação. Afinal, é bom estar onde a mãe está. Cantemos. Pelas estradas da vida, nunca sozinho estás. Contigo pelo caminho.